noite, você que nos acompanha pela TV Canção Nova. É uma alegria imensa entrar na sua casa, é uma alegria imensa entrar no seu lar. Quero acolher também você que nos acompanha pelas redes sociais da TV Canção Nova, você que acompanha pelas minhas redes sociais, Frei Gilson / Som do Monte. Começou mais um programa Som do Monte. Olha que bonito, o Frei está entrando na sua casa agora. E é uma alegria imensa entrar na sua casa para levar a você bênção, para levar a você a poderosa palavra de Deus. Seja muito bem-vindo. Você que está acompanhando este programa pela primeira vez, toda quarta-feira às 22 horas estamos aqui. Mas quero acolher também as pessoas que estão aqui na igreja acompanhando ao vivo este momento. Uma salva de palmas para vocês. Sejam bem-vindos. Nós vamos viver uma noite de alegria, nós vamos viver uma noite de graça. Então, lembrando que nós estamos com este livro aqui, A Alma de Todo Apostolado. É um programa onde estamos meditando sobre vida espiritual, sobre espiritualidade, e este foi o livro que Deus nos inspirou. A Alma de Todo Apostolado. Para você que já tem o livro, nós estamos na página 35. Nós vamos meditar hoje a página 35. Você que quer adquirir este livro, lojamensageiros.com. lojamensageiros.com. Em breve também na loja da Vida Canção Nova, você vai poder encontrar este livro aqui. Vamos então nos preparar para tudo que Deus tem para nos falar, tudo que Deus tem para nos dizer. Eu convido você a erguer os teus braços aí na sua casa, você que está aqui na igreja, ergue teus braços. Nós estamos diante do amor de Deus. Obrigado, Senhor, por teu amor. Obrigado, Senhor, por teu amor na minha vida. Vai agradecendo pelo amor de Deus por você. O amor de Deus que é grande. O amor de Deus que nunca te abandonou. O amor de Deus que está com você em todos os momentos. O amor de Deus que te acompanha. Ah, Jesus, o teu amor é grande. O teu amor é grande. Cada vez mais perto de ti quero estar. Cada vez mais perto de ti vou estar, e sem reservas em ti vou esperar. Não vou mais parar, vou prosseguir. Não vou mais parar, vou prosseguir, pois tua cruz é meu alvo, vou te seguir. Seguirei, seguirei, vais me levar. Seguirei, em ti confiarei, meu Deus. És tudo para mim, Senhor. És tudo para mim, Senhor. Seguirei, vais me levar. Seguirei, vais me levar. Seguirei, em ti confiarei, meu Deus. És tudo para mim, Senhor. E diga para Ele: tudo é teu. Tudo é teu. Tudo pertence a ti. Tudo pertence a ti. Tudo é teu. Tudo pertence
ti. Grande é teu amor, grande é teu amor. Quem poderá resistir? Grande é teu amor, grande é teu amor, grande é teu amor. Proclama: grande é teu amor, força. Grande é teu amor, quem poderá resistir? Grande é teu amor, grande é teu amor, grande. Mais uma vez, ergue teu braço, proclama isso: grande é teu amor, Jesus. Grande é o amor de Jesus na tua vida, grande é o amor de Jesus na tua história. Se você está vivo hoje, grande é o amor de Deus por você. Você só está vivo hoje, grande é o amor de Deus por você. Cada vez mais perto de ti vou estar, e sem reservas em ti vou esperar. Diga para ele: não vou mais parar, eu vou prosseguir. Não vou mais parar, vou prosseguir, pois tua cruz é meu alvo, vou te seguir. Seguirei, seguirei, faz-me levar. Seguirei, em ti confiarei, meu Deus. És tudo para mim, Senhor, és tudo para mim, Senhor. Eu seguirei, faz-me levar. Seguirei, faz-me levar. Seguirei, em ti confiarei, meu Deus. És tudo pra mim, Senhor. Ergue teu braço: tudo é teu, Senhor. Tudo é teu, tudo pertence a ti. Tudo pertence a ti, a minha família, a minha vida. Tudo é teu, tudo pertence a ti. Grande é teu amor, grande é teu amor, quem poderá resistir? Grande é teu amor, grande, grande é teu amor. Só você: grande é teu amor, grande é teu amor. Quem poderá resistir? Grande é teu amor. Grande é teu amor, tudo é teu, Senhor. Tudo é teu, tudo pertence a ti. Tudo é teu, tudo pertence a ti. Grande é teu amor, grande é teu amor, quem poderá resistir? Grande é teu amor, grande é teu amor, Jesus. Grande, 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 grande é teu amor, quem poderá resistir? Grande é teu amor, grande é teu amor. Pode aplaudir este amor de Deus. Pode aplaudir na sua casa esse grande amor de Deus por você.
que alegria estarmos juntos em mais um programa Som do Monte. Você que está aqui, você que está em casa, convido você a ir sentando e cantando isso. Grande é teu amor, quem poderá resistir? Grande é teu amor, grande é teu amor, grande é teu amor, quem poderá resistir? Grande é teu amor, grande é teu amor. Eu quero hoje meditar com você uma realidade muito importante da nossa vida, da nossa espiritualidade. Se nós não tomarmos cuidado, nós podemos nos acostumar com as coisas de Deus. Olha o que o Frei está te dizendo. Nós podemos acostumar com as coisas de Deus. E nós podemos, pouco a pouco, cair naquilo que nós chamamos de uma tibieza espiritual. Nunca deseje isso para a sua alma. Tibieza espiritual. Eu quero hoje aqui pregar, ensinar você sobre esta tibieza espiritual, algo que você não pode cair. Então eu vou te dar remédios, eu vou te dar conselhos, eu vou te dar orientações para que você não caia na tibieza espiritual. E se você cair na tibieza espiritual, o que acontece? É aquela pessoa que perdeu o fervor, é aquela pessoa que não tem mais temor a Deus, aquela pessoa que já não tem mais alegria nas coisas de Deus. Então, pouco a pouco, a pessoa vai desanimando. Então, por que muitas pessoas desanimaram na fé? Porque elas se tornaram tíbias. Espiritualmente, elas ficaram tíbias. E espiritualmente, elas perderam o fervor. Espiritualmente, elas perderam o ânimo. Então eu digo a você, você não pode perder o ânimo, você não pode perder o fervor. Você que está aqui, você não pode perder o fervor. Você não pode perder o fervor. Agora você precisa entender algumas realidades que eu preciso viver, algumas realidades que eu preciso tomar cuidado para que eu não perca o fervor. Então diga comigo, eu não posso perder o fervor. E quem perdeu o fervor vai ter que voltar ao primeiro amor. Então talvez, eu estou falando com alguém que está em casa, com você que talvez perdeu o fervor. Você que talvez um dia você foi muito animado nas coisas de Deus. Um dia você era todo dedicado a Deus. Mas hoje você perdeu o fervor. Talvez eu estou falando com muita gente que perdeu o fervor durante o tempo da pandemia. Antes da pandemia até que você estava animado, você estava indo para a igreja, mas depois que chegou a pandemia, você não pôde mais ir para a igreja, as igrejas fecharam, só que você até hoje não voltou, você até hoje não retornou, você perdeu, você esfriou espiritualmente, e as igrejas hoje estão retornando, as igrejas hoje estão abertas, só que você ainda não retornou, você ainda está paralisado espiritualmente, você ainda é um tíbio espiritual. Então, em nome de Jesus, vamos sair dessa tibieza. Em nome de Jesus, vamos sair dessa tibieza espiritual. Essa tibieza que vai estragando, que vai esmorecendo a tua espiritualidade. Então, tibieza não tem nada a ver com secura, viu? Porque na vida de fé eu posso passar por algumas securas espirituais. Tibieza não é secura espiritual. Tibieza é algo ruim.
Tibieza não é algo bom. E por que eu entro na tibieza? Eu vou dar um primeiro dado muito importante. Por dissipação, covardia, ilusão e cegueira, eu acabo então compactuando com o pecado venial. Veja, uma das maiores coisas que causam tibieza ao nosso coração é compactuar com o pecado venial. O que é o pecado venial, minha gente? Este pecado ele é muito perigoso. Por quê? Porque é um pecado leve. É um pecado, digamos assim, é um pecado pequeno. Que inclusive a Bíblia diz que há pecados que não levam para o inferno. Talvez são justamente esses. O pecado venial é um pecado leve, é um pecado pequeno. Mas qual é o perigo do pecado pequeno, do pecado venial, se eu estou dizendo que ele é pequeno? Então parece que o pecado venial, ele é inofensivo. Se ele é tão pequeno, Frei, por que ele é inofensivo? Ele é inofensivo justamente por causa disso. Porque como ele é muito pequeno, você vai dando liberdade para ele entrar na sua vida. Como ele é pequeno, você não dá muita atenção a ele. Como ele é pequeno, você vai deixando este pecado ir se enraizando em você. Então você vai dando concessões. Não tem problema cometer esse pecadinho, não tem problema falar uma mentirinha, não tem problema pensar isso, não tem problema sentir este prazer, não tem problema falar um pouquinho da vida dos outros, não tem problema. Não tem problema ver este pouquinho de pornografia, não tem problema este pequeno olhar, não tem problema. Veja, são esses pequenos pecadinhos que vão gerando no teu coração, pouco a pouco, uma tibieza espiritual. Então tem gente que está na tibieza espiritual, porque fez pacto com o pecado venial. E a verdade é uma só. De pecadinho em pecadinho, eu vou chegar ao pecadão. Diga comigo, de pecadinho em pecadinho. Diga forte, de pecadinho em pecadinho, eu vou chegar ao pecadão. Porque quem não é fiel no pouco, não vai ser fiel no muito. Se você não consegue ser fiel no pequeno, você acha que você vai ser fiel no grande? Não. Então veja, eu estou dando para você um dos grandes ensinamentos. É por isso que você tem que evitar todo e qualquer tipo de pecado. Os pecados mortais não devem nem fazer parte da sua vida, mas nós temos que começar a combater os pecados veniais, porque os pecados veniais, eles podem trazer à nossa alma tibieza espiritual, e isto é grave. Você compactua com um pecadinho pequeno, em breve você está frio. Em breve você está cometendo pecados mortais. Então tem muita gente que está na tibieza espiritual, porque compactuou com o pecado venial. Tem muita gente que está na tibieza espiritual, porque de pecado em pecado venial, ela não barrou o pecado venial, e agora ela está com o pecado mortal. Então, se por desgraça, porque é uma desgraça você cair no pecado, você cair na tibieza espiritual, você tem que fazer de tudo para sair dela. Amém? Você tem que fazer de tudo para sair da tibieza espiritual.
Então, se você entrou naquele desânimo espiritual, se agora a tua vida está cheia de pecado, se você está se vendo em pecado mortal, se você está se vendo nessa situação, se você está dizendo agora, poxa, Frei, será que então eu não estou vivendo uma tibieza espiritual? Porque de fato eu abandonei as coisas de Deus e agora eu estou mais ligado às coisas do mundo. Eu não tenho mais vontade de rezar, eu não rezo mais, eu não estou nem aí mais para as coisas de Deus, eu não tenho mais vontade de ler Bíblia, eu não tenho mais vontade de ir à missa, eu não tenho mais vontade de nada. E de fato eu estou enfiado em pecados, eu estou vivendo uma vida um pouco mundana, uma vida um pouco relaxada. E agora, como é que eu faço para voltar? O que é que eu faço para voltar? Primeira coisa que você tem que entender, é preciso reavivar o teu temor a Deus. Repete comigo, reavivar o temor a Deus. Pondo-se em posição humilde diante da finitude, da sua finitude, dos juízos de Deus, do inferno, da eternidade e do pecado. Então vamos lá, você precisa entender que o amor, o temor de Deus precisa voltar ao teu coração. Uma pessoa tíbia é uma pessoa que esfriou no temor de Deus. E como é que eu faço para fervorar o temor de Deus no meu coração? Eu preciso começar a meditar mais sobre o juízo. Eu preciso começar a meditar mais sobre o céu. Eu preciso começar a meditar sobre o inferno. Eu preciso entender que eu não posso brincar com a minha alma, entende? Então você precisa começar a meditar. O que eu estou fazendo da minha vida? Por que eu não estou rezando mais? Eu estou esquecendo que um dia eu serei julgado por Deus. Eu estou esquecendo que um dia depois que eu morrer, haverá o céu, haverá o inferno. Mas se eu continuar tíbio desta maneira, eu posso perder a minha salvação. Veja, a meditação do juízo de Deus, a meditação do inferno, a meditação do céu, ela pode trazer a você de volta o temor a Deus. Porque só vive numa vida de pecado quem não pensa na eternidade. É verdade ou não é? Só vive uma vida de pecado quem não pensa na eternidade. Porque se você pensasse na eternidade, você não viveria sua vida de qualquer jeito. Essa é a verdade. Se você pensasse na eternidade, você não viveria a sua vida de qualquer jeito. Então vamos lá, eu estou dizendo que a tibieza é uma praga. Eu estou dizendo para você que a tibieza é uma frieza espiritual muito grande, onde você abandona as coisas de Deus para se entregar às coisas do mundo. Eu estou dizendo a você que a tibieza entrou na sua vida porque você fez amizade com pecados pequenos, com pecados leves, você deu concessão a eles, você falou esse pecadinho não tem nada a ver, e esses pecadinhos começaram a entrar na sua vida, e isso foi minando a sua vida espiritual. E agora, como é que eu retorno? Agora você precisa voltar o teu temor a Deus. E a primeira coisa para o temor a Deus voltar é você meditar sobre o juízo de Deus, sobre a eternidade, sobre o céu, sobre o inferno. Isso é importante. Segunda coisa, reavivando a minha compulsão de amor. Uma outra forma para expulsar a tibieza do meu coração é você meditar diante do crucificado. Veja, quando você se coloca diante do crucificado, não tem como o amor a Deus não ir retornando ao teu coração. Você entende que quando você está diante dele, você vai entendendo
que Ele morreu na cruz por você. Que Ele morreu na cruz por você, não para você viver uma vida de qualquer jeito. Não para você viver uma vida displicente. Não para você viver uma vida imoral. Não para você viver uma vida sem a presença dEle. Então isso era um conselho dos santos: fica diante do crucificado, fica diante de Jesus, para que teu amor a Deus volte, para que o teu amor a Deus retorne. Então os santos, quem eram os santos? Eram aqueles que meditavam noite e dia a paixão de Cristo, para que não afastasse do seu coração o fervor do coração, para que não afastasse do seu coração o amor de Deus, o temor de Deus. Você entende isso? Então vamos lá, duas coisas importantes para a tibieza ir embora do seu coração. Primeiro, medite sobre os juízos de Deus. Segundo, medite diante do crucificado chagado. Então quando você estiver frio espiritualmente, vá diante do crucifixo. E fala para Jesus que as chagas do seu crucifixo, que as tuas chagas, Senhor, afervorem o meu amor. Que as tuas chagas afervorem o meu amor, porque são chagas de amor. E vamos seguindo. Eu devo temer não possuir um grau de vida interior que Jesus exige de mim. Eu devo temer não possuir o grau de vida interior que Deus exige de mim. Existe um grau de vida interior que Jesus exige de você, e você deve temer não ter isto. Se cesso de aumentar a minha sede de viver de Jesus, sede que me dá tanto desejo de agradar a Deus em tudo, como o temor de lhe desagradar, seja no que for. Ora, certamente essa sede diminui quando deixo de pôr em prática alguns meios. Então o que a alma de todo apostolado está nos dizendo? O que a alma de todo apostolado está nos falando? Ela está dizendo: você não pode perder a sede de Jesus. Você não pode perder o temor a Deus. E agora vai aqui alguns conselhos práticos para quem não quer perder o temor de Deus. Abra o teu coração agora. Você precisa pôr em prática alguns meios. Você precisa pôr em prática alguns meios. Quais eles? Primeiro, sobretudo a meditação matutina. O que significa a meditação matutina? É aquela oração que nós fazemos logo pela manhã. É muito importante uma oração bem feita no período da manhã, nas primeiras horas do seu dia, antes de você ir trabalhar. Nesta quaresma de São Miguel, o Frei está se reunindo com muita gente para rezar o rosário na madrugada. E as pessoas testemunham como é abençoado ir trabalhar depois de um momento desse. Quantas pessoas testemunham: o meu dia fica mais leve. Eu consigo agora ter mais sabedoria para fazer as coisas. Eu agora tenho mais paciência, eu agora tenho mais força. É claro, porque você rezou. É claro, você rezou. Gente, se a gente entendesse isso, rezar de manhã, não sair para ir trabalhar sem ter orado, sem ter rezado.
rezar o seu rosário, rezar mediante a palavra, é a tua oração, é a tua meditação matutina, é você pegar a palavra de Deus, meditar, é você rezar o seu rosário, porque o rosário é meditação. Ah, se a gente fizesse a oração da manhã todos os dias, os nossos dias seriam melhores. No convento a gente tem esse sagrado costume, antes de fazer qualquer coisa, a gente vai para a capela rezar. Antes de fazer qualquer trabalho, e nós temos muitos trabalhos, antes de fazer qualquer trabalho, nós temos que rezar. O que mais? Se você não quer deixar que a tibieza entre no teu coração, é preciso fazer exames de consciência constante. Aonde que eu estou errando? O que eu estou fazendo de errado? O que eu preciso melhorar? É preciso fazer exames de consciência constante. É preciso ter leitura espiritual. Eu preciso ler livros de espiritualidade. Tem gente que não gosta de ler. Tem gente que não lê. Então deixa eu te falar uma coisa muito importante, filho e filha. Se você quiser crescer na vida com Deus, você precisa ler. Você precisa ler, você precisa pegar livros de espiritualidade e alimentar a tua vida com vida espiritual. Ou você acha que você vai crescer em vida espiritual se você só ficar com o celular? Você precisa pegar livros e ler, leituras espirituais, para preencher o teu coração, para preencher tua alma. Isso vai trazendo a você vida. O que mais? É preciso missa, é preciso sacramentos. Tudo isso vai me ajudando a me recolher. Com tudo isso você vai se recolhendo. Se eu não possuo aquele mínimo grau de recolhimento, que me permita, no decurso das minhas ocupações, conservar o meu coração numa pureza e generosidade grandes, o suficiente para que a voz de Jesus não seja abafada. Então eu preciso ter um grau mínimo de recolhimento, para que a voz de Deus não seja abafada na minha alma. Esse grau mínimo estará ausente se eu não me abstiver dos meios que podem assegurá-lo, tais como: eu preciso ter vida litúrgica, eu preciso ter vida de oração, eu preciso ter comunhões espirituais, eu preciso ter exercício da presença de Deus. E olha o que a alma de todo apostolado está dizendo, é uma afirmação muito forte. Sem esse recolhimento, os pecados veniais hão de se espalhar na minha vida. Isso é muito sério. Se você não tiver vida espiritual, se você não tiver leitura espiritual, se você não for uma pessoa de oração, se você não for uma pessoa que lê a palavra de Deus, que faz adoração ao Santíssimo, que busca a missa, que busca a confissão, se você não usar dos meios que a igreja te oferece, me desculpe, os pecados veniais vão dominar a sua vida, até porque você não terá força para impedir os pecados na sua vida. Você não terá força. Então, filho e filha, acorda. Acorda. Sem esse recolhimento, os pecados veniais vão de se espalhar na minha vida, e eu, para ocultá-los, e até para esconder de mim mesmo um estado mais lamentável, corro o risco de me servir das aparências de uma piedade mais especulativa que prática, de um zelo pelas obras, etc., a fim de conservar-me na minha própria cegueira. Então o que começa a acontecer? Começa a acontecer que eu começo a viver na cegueira espiritual. Eu começo a viver de aparência, porque na verdade você está morto. Você já não reza mais. Você pactuou com pecados veniais.
Em nome de Jesus, a gente precisa, eu estou falando com você, em nome de Jesus, você precisa expulsar esta tibieza da sua vida. E eu estou te mostrando por que você se tornou uma pessoa tíbia, porque você se compactuou, talvez não com grandes pecados, mas com pequenos pecados. E pequenos pecados, várias vezes, eles vão gerando uma tibieza espiritual na sua alma. E você hoje talvez esteja até num pecado mortal, porque um dia você abriu espaço para o pecado venial. É preciso voltar o temor de Deus. É preciso pensar no juízo. É preciso pensar na eternidade. É preciso rezar diante do crucificado. E é preciso empregar meios. E os meios são os mesmos que a gente conhece desde sempre: oração, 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 vida litúrgica, sacramentos. Volta para a igreja, filho. Volta para a tua fé. Volta o teu amor a Jesus. Volta o teu amor a Jesus. Amém? Deu para entender sim ou não? Está claro sim ou não? Caso contrário, você vai se enganar a si mesmo, você vai viver de aparência. Tem gente que está vivendo de aparência. Vamos ficar de pé? Eu quero convidar você a não sair daí. Não saia daí, porque nós vamos ter um rápido intervalo e a gente volta para o segundo bloco e nós vamos cantar, nós vamos rezar para que Deus expulse de nós toda essa tibieza espiritual. Amém? Agora eu convido você a erguer teus braços e dizer comigo: Senhor Jesus, tira do meu coração toda a tibieza espiritual. Eu vou me lançar para as águas mais profundas que o Senhor quer para mim. Eu preciso viver no recolhimento que o Senhor deseja para mim. Vou me lançar nas águas mais profundas, vou me lançar em teus mistérios de amor, vou conhecer-te mais, vou me lançar nas águas mais profundas, nas águas mais profundas, vou mergulhar em teus mistérios de amor, vou conhecer-te mais, vou me lançar nas águas mais profundas, nas águas mais profundas, vou mergulhar em teus mistérios de amor, vou conhecer-te mais. Cala o meu querer, cala o meu querer, faz acontecer tua vontade em mim. Não quero ter vez, não quero ter vez, que seja de uma vez, faz o que quiser de mim. Vou me lançar nas águas mais profundas, vou mergulhar em teus mistérios de amor, vou conhecer-te mais. Vou me lançar nas águas mais profundas. Voltando
Voltamos com mais este momento de oração. Você que está em casa, é uma alegria ter você aqui. Você que está dentro dessa igreja, vamos ficar de pé? Vamos ficar de pé porque Deus está sendo maravilhoso conosco hoje. Eu pergunto para você, você que está aqui, você que está em casa, você quer viver a tibieza espiritual, sim ou não? Não, não. Hoje nós aprofundamos sobre a tibieza espiritual, que é uma praga na vida espiritual, e ensinei para você como se livrar dela. Como se livrar dela. Vamos rezar, vamos nos colocar na presença de Jesus. Quero me esvaziar de mim, preciso estar atento ao teu querer. Que os meus dias sejam pra te amar, o meu viver seja pra te adorar. Cala o meu querer, faz acontecer tua vontade em mim. Não quero ter vez, não quero ter vez, que seja de uma vez, faz o que quiser de mim. Vamos cantar mais uma vez. Quero me esvaziar, quero me esvaziar de mim, preciso estar atento ao teu querer. Que os meus dias sejam pra te amar, o meu viver seja pra te adorar. Cala o meu querer, cala o meu querer, faz acontecer tua vontade em mim. Não quero ter vez, não quero ter vez, que seja de uma vez, faz o que quiser de mim. Ergue teu braço para Ele. Vou me lançar, vou me lançar nas águas mais profundas. Vou mergulhar em teus mistérios de amor, vou conhecer-te mais. Vou me lançar, vou me lançar nas águas mais profundas. Vou mergulhar em teus mistérios de amor, vou conhecer-te mais. Com seus olhos fechados, nós queremos pedir que o Senhor agora afervore o nosso temor a Ele. Com seus olhos fechados, eu convido você a pensar no juízo de Deus. Um dia você vai ser julgado por Deus. Um dia você vai estar diante do tribunal de Deus. E quando a gente pensa nisso, deve aumentar o nosso temor. E temor não é medo. Temor é amor. Se coloca agora diante da eternidade. Se coloca agora diante dos juízos do Senhor. Eu quero convidar você também a se colocar agora diante do crucificado. É diante dele que a gente se coloca nesta hora. Eu quero me esvaziar de mim, porque ele se esvaziou de si mesmo, diz São Paulo. Olha que lindo, ele esvaziou-se de si mesmo. Ele não se apegou à sua divindade, mas ele esvaziou-se, tornando-se escravo, tornando-se servo.
Senhor, ensina-me a me esvaziar de mim, a esvaziar-me de mim mesmo, a esvaziar-me das minhas vontades, a esvaziar-me dos meus gostos. Cala o meu querer, Senhor, cala o meu querer, Senhor, cala o meu querer, Jesus. Como o Senhor rezou no Getsemane: não faço o que eu quero, Senhor, faço o que Tu queres. Cala o meu querer, Jesus. Eu quero convidar você agora, diante do crucificado, a você pedir perdão a Jesus de todos os seus pecados veniais, todos aqueles pecadinhos, aquela mentirinha pequena, aquela fofoquinha, aquele ficar falando da vida do outro, ficar falando da vida alheia, aquele pensamento errado, aquele olhar que foi um olhar errado, aqueles pequenos pecados da nossa vida. Vai pedindo perdão a Jesus e diga: eu não quero mais compactuar com o pecado, nem mesmo venial. Senhor, coloca-me no meu coração ódio do pecado, coloca no meu coração aversão ao pecado, coloca no meu coração temor a Deus, aumenta o meu temor a Ti, Jesus. Eu quero ter aversão ao pecado, eu quero ter aversão aos mínimos pecados, Senhor, aos mínimos pecados, aos mínimos detalhes. Ergue teus braços agora, ergue teus braços agora, ergue teus braços nessa hora, se coloca na presença do Senhor. Expulsa de nós, Senhor, toda a tibieza espiritual, expulsa de nós, Senhor, tudo que não te pertence, expulsa de nós, Senhor, todos os falsos amores. Eu quero me esvaziar de mim, me esvaziar de mim. Vai se esvaziando de você mesmo nessa hora. Vai negando agora as suas vontades, vai negando agora o seu querer. Quero me esvaziar de mim. Quero me esvaziar de mim. Preciso estar atento ao Teu querer. Os meus dias sejam pra Te amar, o meu viver seja pra Te adorar. Cala o meu querer, cala o meu querer, faz acontecer Tua vontade em mim. Não quero ter vez, não quero ter vez, que seja de uma vez, faz o que quiser de mim. Oh, oh, vou me lançar nas águas mais profundas, vou mergulhar em Teus mistérios de amor, vou conhecer-Te mais. Vai, se lança, se lança, se lança no amor de Deus. Vou me lançar nas águas mais profundas, vou mergulhar em Teus mistérios de amor, vou conhecer-Te mais.
Você que ultimamente você tem rezado pouco. Ultimamente você abandonou a oração. Eu convido você agora a tomar uma decisão com Deus agora. Eu me decido a voltar à minha vida de oração. Eu me decido a retornar. Sim, é preciso tomar uma decisão, porque senão você vai esfriando, você está numa vida tíbia. A tibieza espiritual é uma praga. Deus está derramando no teu coração agora temor de Deus. Isso é um dom, hein? Este é um dom do Espírito Santo, temor de Deus, piedade. Derrama nos nossos corações temor a Deus, piedades. Vem Espírito Santo. Sacerdotes que estão me acompanhando nesta hora, você sacerdote que está zapeando a TV aí e parou neste canal, talvez no seu coração, padre, já esfriou o amor de Deus. Você, padre, já não reza mais, já não lê mais a Bíblia, já não adora o Santíssimo Sacramento na tua casa, você só reza com o povo, sozinho você não está rezando mais. Você está tíbio, padre. O Senhor me coloca muito forte um sacerdote que estava zapeando agora. Retorna ao teu primeiro amor, Padre. Retorna ao teu primeiro amor, todos que estão escutando agora. Retorna ao teu primeiro amor. Diga comigo bem forte: eu quero retornar ao meu primeiro amor. Afervora o meu coração, Senhor. Afervora a minha vontade, Senhor. O Senhor esteja convosco. Eu quero abençoar você, eu quero abençoar sua vida. Que Deus te abençoe nesta hora e cele tudo que nós aqui vivemos. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Deus abençoe você. Até quarta-feira que vem, se Deus quiser. Está sendo uma bênção este programa. Vou me lançar, canta para ele, vai. Vou me lançar nas águas mais profundas, vou mergulhar em teus mistérios de amor, vou conhecer-te mais. Vou me lançar, vou me lançar. Nas águas mais profundas, Deus quer te levar para as águas mais profundas. Vou mergulhar em teus mistérios de amor, vou conhecer-te mais.